É onde o filho chora, mas não vê, bebê. Aqui é onde o filho chora, mas não vê. Bocada dessa daqui não é pra qualquer um não, viu? Uma boca escura. Aí, ó. Domingão, tipo cortando lama. Meu pai falava, estuda, meu filho, estuda. Eu não quis estudar aí, ó. A boca ficou escura, nego. É isso aqui que tem pra hoje. Não tem mais nada, é só isso aqui. Bom dia pra rapaziada e bom dia pra todo mundo. Domingo abençoado pra todos ali, viu? Vamos que vamos aqui cortando o chãozão aqui.